Fala galera, Anjo Armado na área com mais um vídeo. E esse é o primeiro vídeo de uma série que eu estou trazendo para vocês de uma guia de sobrevivência em Deadside. Deadside é um jogo de sobrevivência com uma pegada de Battle Royale, aonde além de arma e munição, você também vai ter que procurar água e comida para poder sobreviver. E nessa série de vídeo que eu vou estar trazendo para vocês é um guia de passo a passo para vocês iniciantes saírem bem no jogo. Bom, galera, como eu falei, esse aqui é uma série de vídeo, tá? Onde eu vou estar ensinando para vocês o guia de sobrevivência em Deadside. Para uns vai ser muito útil, para outros não tanto, porque alguns jogadores já sabem como se virar dentro do jogo, outros estão entrando agora e não sabem nada. Esse primeiro vídeo está saindo um pouco atrasado, mas vamos ao que interessa. Bom, vamos lá então. No resumo, temos aqui, seria entrar automaticamente no último servidor que você esteve logado. Join Server seria para você entrar em um servidor manualmente, e Settings é você ajustar as configurações do jogo, como gráfico, áudio, vídeo. Vamos lá então, Join Server. Aqui em Join Server temos aqui do número 1 exatamente ao número 2224. Quer dizer que temos 2224 servidores dos jogos conectados neste exato momento. Aqui temos a quantidade de players que está dentro daquele determinado servidor e o ping dos servidores. Aqui a gente tem tudo ping alto, mas nos servidores brasileiros, que é aqui, se você escrever aqui do lado direito, Brasil com Z, Brasil, ó, esses aqui são todos os servidores oficiais do Brasil. Todos eles estão com ping baixo, está vendo? E todos eles, ó, está quase lotado. Tá, está quase lotado. Esse aqui eu costumo jogar bastante, ó, 803. Tem 17 pessoas nesse exato momento. O 801 aqui está com 34 de 50. E por aí vai. Eu vou pegar um servidor aqui diferenciado, tá? Se possível, sem nenhum jogador, para mim estar tá podendo fazer essa série de tutorial aqui com vocês, tá? Vamos pegar aqui. Esses aqui são fechados. Esse aqui, ó, até 35. Tá com 200 de ping, mas é só para mim fazer o tutorial para vocês, então vai dar certinho. Eu vou salvar ele aqui. Vamos lá. Clicando aqui em Join, a gente vai entrar dentro do servidor. O servidor que você for entrar pela primeira vez vai ter estes caracteres aqui para você criar um personagem, tá? Por hora temos só estes, como eu falei, o jogo faz um pouco mais de 30 dias que o jogo foi lançado, então por enquanto a gente tem esses caracteres. É bem possível que vai ter caracteres femininos também, tá? Por enquanto não está dando para botar nome nos personagens, você loga com o nome da sua Steam, tá? Mas eu acredito que bem provável isso vai ser alterado no futuro, tá? A gente vai botar aqui Create. E assim o nosso personagem irá ser criado dentro do servidor. Bom, pessoal, como eu havia falado, essa é uma série de tutoriais que eu vou estar passando para você iniciante no jogo, tá? Bom, esse vídeo está saindo um pouco atrasado, mas vamos lá para o que interessa, tá? Eu vou passar agora para vocês alguns comandos básicos para vocês se movimentarem dentro do jogo, tá? No ESC, a gente vai entrar aqui no menu, né? Settings e tal do jogo, tudo mais, que você pode arrumar a linguagem do jogo, vídeo, onde você arrumou o vídeo, tá? O meu ele setou automático no épico, apenas as sombras aqui eu diminuí no médio para não ficar um jogo assim tão escuro quando estiver dentro de uma construção. O sonido do jogo é aonde você vai ajustar os efeitos sonoros, tá? Eu gosto de botar tudo no máximo aqui, ó, e esse aqui no mínimo, que é a música. Eu não gosto da música, tá? Controle. Aqui você pode estar alterando alguns comandos, tá? Conforme vocês não se adaptem a algum comando. E o mouse seria ajustar a sensibilidade de DPI, sensibilidade geral do mouse, certo? Você dá um aplicar e accept. Suicide é quantos segundos você tem ainda restante se você quiser se matar e dar respawn em um outro lugar do jogo, tá? Level Serve é o tempo que resta para você se quiser se desconectar. E o Kit Game sair do geral. Aqui embaixo, tá, a gente tem o nosso nome, se não me engano, aqui. É o nome do servidor, tá? O name é o nome do servidor. O IP do servidor. O tipo de servidor.
O ping que a gente está rodando nesse exato momento, que é 123, porque esse aqui é um servidor norte-americano, a hora e o local do servidor, quantidade de player, no caso eu estou solo, de 32, e a hora do servidor são 7 horas e 11 minutos, né? No caso seriam 7 horas da manhã no servidor, o sol está se nascendo ali, tá? No comando básico do teclado e mouse, WSD é a movimentação normal, como um jogo de FPS, como PUBG, Call of Duty, Counter-Strike e qualquer outros. No scroll do mouse, a gente muda entre as câmeras primeira e terceira pessoa. Pressionando Alt e girando o mouse, a gente consegue que está vendo tudo que tem ao nosso redor, né? Uma câmera livre. No Tab, a gente vai abrir o nosso inventário, tá? No F6, a gente vai usar o microfone. Como vocês podem reparar, no canto esquerdo da tela embaixo, a gente pressionando o microfone acende e apaga, tá? Uma distância mais ou menos entre 15 e 20 metros, aí um jogador vai estar te escutando normal. Ainda no canto esquerdo, na parte de baixo da nossa tela de jogo, nós vamos ter ali três ícones. Um coração, que seria a nossa vida, né? A nossa vida do jogo. Dois talheres, que seriam a nossa fome. E uma gota, que seria a nossa sede, tá? Do lado direito do monitor embaixo, nós temos um bonequinho em pé, que no caso vai indicar se ele está em pé ou agachado, que no caso é a tecla Z, mas eu mudei para o C. E o V, a gente vai andar automaticamente para frente pressionando o V, tá? É como se fosse um piloto automático. Apertando M, a gente vai abrir o nosso mapa. Olha, eu tô perto de Antar. Esse lugar é muito bom. Nós temos o nosso mapa, tá? Todo esse aqui é o nosso mapa que nós vamos ter para circular, mas por enquanto a gente só vai poder rodar dentro desse espaço colorido, tá? O restante está bloqueado. A princípio vai ser desbloqueado aí nas próximas atualizações. Mas cá entre nós, é um mapa grande para você estar explorando, tá? Ainda no mapa, todos esses pontos. Todos esses círculos com um pontinho preto no centro, tá? Essa rodinha cinza com um pontinho preto no centro são cidades, tá? São cidades. Então aqui, Platava, Yantar, Kamenka, isso tudo são cidades, tá? Aonde tem apenas um pontinho cinza e nada mais, como aqui em. Vamos ver aqui, eu não sei dizer o nome dessa cidade aqui. Mas seria Solnechernaya, alguma coisa assim, seriam bases militares, tá? Todos esses pontos cinzas aqui, ó, sem círculo, são bases militares, tá? Nesse círculo verde, ao sul do mapa e ao norte do mapa, são as safe zones, tá? Esses círculos maiores verdes são as safe zones. Isso indica, dentro desse círculo, você não pode matar ninguém e você também não pode morrer, tá? E bem ao centro tem o mercado, o mercante, que é onde você vai poder comprar e vender itens. Comprar e vender arma, munição, colete, mochila, água, comida, lanterna, tudo que você precisa para sobreviver dentro do jogo, caso você necessite de algo e não encontre nas determinadas cidades, tá? Sobre missão. Aqui embaixo acabou respawnando uma missão, tá? Todo o circo vermelho com essa bandeirinha dentro de level, de soldado, digamos assim, seria uma missão, tá? Como aqui no lado esquerdo está dizendo, uma patente, missão fácil, duas patentes, missão médio, três patentes, hard e uma estrela é a epic, tá? Missão épica está sempre dando por esse lado do mapa, aqui no alto. Vocês que vão estar iniciando, se vocês conseguirem uma espingarda ou um fuzil leve, a missão 1 e médio vocês conseguem fazer de boa, é bem tranquilo, tá, pessoal? O círculo amarelo são eventos que o jogo vai estar disponibilizando ao decorrer do mapa. Mas, no momento, a gente ainda não tem eventos, tá? Espera-se que na próxima atualização esteja vindo aí. Helicrash seriam helicópteros caído no mapa. Por enquanto, a gente ainda não tem. Drop Zone. Eu também não sei como é que vai funcionar isso aqui, se vai ser drop em determinadas áreas, porque já está dizendo ali zone, ou se vai ser um avião cruzando o mapa, largando uma caixa aleatória, não sei dizer, tá?
Player, seria nós aqui, tá? Esse pontinho aqui, ó, seria nós. Pode ver, ó, a gente vira para um lado, vira para o outro, é a nossa indicação. Diferente de DayZ, diferente de MiscoreTrade, a gente sabe onde a gente está localizado. Isso é um ponto muito positivo para nós, tá? Aqui o próximo ícone é aquele que eu falei, que é aquele círculo com um pontinho no centro que são as cidades. Loot Stage, tá? Esse Loot Stage, quando vocês construírem um baú, que eu vou ensinar mais à frente, vai ficar um ícone no mapa aonde você vai estar tá dropando o seu baú. A mesma coisa é a base, tá, pessoal? Quando vocês construírem a sua base, vai estar tá determinando aí o lugar onde você está, tá? Apertando Ctrl do teclado e clicando uma vez, desculpa, o Ctrl, clicando uma vez, você pode estar tá marcando determinados locais onde você quer ir, ó. Cada vez que você clica, vai mudando um ícone, ó. Depois uma cor, ó. Tá vendo? Por exemplo, vai aparecer ali no mapa, ó, aonde você quer ir, ó, e a distância que você tá desse determinado lugar. Por exemplo, a gente está aqui na beirada do lago, né? E a gente quer chegar em Antar, na cidade de Antar. A gente está mais ou menos 215 metros, tá, pessoal? Então vamos lá. Eu vou dar uma luteada aqui para continuar o guia básico de sobrevivência. Assim que eu chegar na cidade ou achar algo interessante, eu volto com o vídeo. Bom, pessoal, no inventário de vocês, tá? A gente vai ter aqui os seguintes: um espaço para jaqueta, um espaço para calça, um espaço para colete e um espaço para mochila, tá? Ao lado direito, a gente vai ter aqui o espaço para armas, que seriam armas longas, facas, pistolas como arma curtas e arma secundária, arma longas novamente. Aqui embaixo a gente tem F1, F2, F3 e F4, seriam isqueiro, lanterna, rádio, tudo que vocês possam usar de suprimento imediato, tá? Na parte superior aqui a gente tem cabeça, que você pode botar touca, capacete, boné. Na cabeça seria aqui toucas, óculos, que no momento ainda não está disponível, e luvas. Do lado esquerdo, aqui onde está vazio, aí vai ter todos os itens que a gente pode pegar quando a gente se aproximar. Na tela de craft, que é ao lado aqui, ó, onde eu estou com o mouse, a gente vai ter tudo que a gente pode fazer, as construções, craftar e tal. Nesse vídeo eu só vou ensinar vocês aqui os equipamentos e o item médico, tá? Que é a mochila e os paramédicos, né? Para você estar recuperando uma vida rápida. Então vamos lá. Quando você estiver se aproximando de um item, muitas vezes ele vai estar assim, ó, brilhando no chão, tá, pessoal? Ele vai estar brilhando. Nessa forma, vocês já podem apertar o F para pegar o item, tá? Vai aparecer a mãozinha, vocês apertem o F ou apertam o Tab, eles vão estar aqui ao lado, ó, que vocês podem pegar, tá? Você basta arrastar o item ou apertar com o botão direito e equipar o item, tá? Eu arrasto porque eu acho mais fácil e mais prático, tá, pessoal? Então eu arrasto. Do número 1 ao número 9 no seu teclado, a gente vai poder colocar aqui embaixo tudo que a gente pode usar, como arma, suprimento médico, comida e bebida. Para você utilizar o item, basta você apertar o número 1 e ele vai exato para aquela, para arma ou pro item que você vai estar selecionando, tá? Eu recomendo, quando vocês vierem lootear essa cidade, principalmente em Antar, andar sempre com uma arma na mão, pessoal. Por quê? Porque aqui tem muito boot escondido dentro de casa, tá, pessoal? Então, casualmente você vai entrar numa casa e vai dar de cara com ele, tá? Aqui, ó, a gente acabou achando nails, que são os pregos. Esse item é para nós fazer a construção de nossa base. Mas por hora eu não vou pegar porque não é o intuito desse vídeo no momento, tá? Acabei dando já de cara com o boot aqui, pessoal, viu, ó? É como eu falei, o boot ele estava atrás da parede aqui. Eu acabei entrando e não visualizei e ele já apareceu nas minhas costas. É como eu falei, pessoal, é muito rápido. Então, ó, vem vindo outro. Vamos se esconder aqui. Ah, tem um aqui em cima. Caraca, tá cheio de boot aqui, mano. Acho que tem mais um boot aqui embaixo aqui. Tá. Para nós lootear os boots que a gente matou, basta se aproximar e apertar F.
A gente vai ter aqui, ó, toda vez que tiver uma roupa e um ícone amarelinho, você clica e arrasta para baixo, que vai aparecer o item que tem dentro da determinada roupa do boot, tá? Ou do player que você acabou matando. Quando você disparar todas as munições da sua arma, pessoal, aperta R. Ele não recarrega automático, a arma, tá? Tem que apertar R para ele acabar recarregando. Bom, pessoal, eu vou estar mostrando para vocês aqui como é que a gente vai fazer um item de cura agora, tá? Uma bandagem, para nós curar a nossa vida. Quando nós achar uma roupa, a gente vai apertar com o botão direito nela, seja ela camiseta ou calça, e vai vir aqui no terceiro ícone, ó, Tear to Rag. A gente vai estar rasgando esse tecido e nós vamos estar fazendo esses paninhos, tá? Vamos subir lá para lutear o outro boot que a gente acabou matando. Caraca, tem muito prego aqui. Ó, aqui tem mais uma roupa. Isso aqui é uma roupa militar, tá? Você pode vender ela ou usar, tá? Eu gosto de usar porque ela é mais camuflada, tá? Então a gente vai rasgar aquela que a gente não quer, vai acumular. Parará, tá pronto. Em craft, a gente vai vir aqui, ó, no medicine, que é todos os itens que a gente vai estar podendo craftar para curar a nossa vida, tá? Toda vez que tiver esse botão craft em amarelo, é os itens que a gente pode estar construindo. Os que demais que não estiver, a gente não pode fazer. E ao lado de cada imagem, a gente vai ter o que a gente precisa para estar fazendo o craft do item. Por exemplo, o reg, a gente precisa de 4, que seria aquele tecido, e o vodka, que é o que a gente acabou de pegar aqui. A gente vai clicar em craft, ele vai contar alguns segundos aqui que a gente vai estar fazendo o item. E logo mais ele vai estar pronto. Ele vai cair no chão, tá? É padrão. A gente vai clicar e arrastar de volta para o inventário. Todas as armas, praticamente todas as armas, a gente tem esses itens de customização, que seria, no caso aqui, a shotgun, uma lanterna e um extensor de munição. Tem armas que tem a lanterna, o extensor de munição e uma mira que você pode estar colocando. Vamos lá dar mais uma craftada, mais uma explorada na cidade. Aqui achei uma lanterna, pessoal. A lanterna, flashlight, vocês podem clicar e arrastar aqui para baixo, ó. Não vai estar ocupando o inventário de vocês no, no na mochila ou na roupa. Para vocês empilharem, opa. Vai subir aqui. Ah, vou morrer. Morri. Bom, pessoal, acabei morrendo aqui. Os boots aqui desse jogo, eles são bem brabos, tá? Bem violentos, tem que ficar esperto. A gente vai pressionar o Enter para voltar pro mapa. Quando a gente tiver esses reputação de pontos, vai dizer aqui, a gente pode escolher o lugar aonde a gente quer respawnar. Nesse caso, como a gente não tem nenhum ponto de reputação, a gente vai botar respawn free, que é respawn aleatório. Bom, pessoal, voltamos aqui, tá? Eu acabei de morrer. Quando a gente morrer, vai ficar uma caveirinha aonde a gente acabou de morrer, tá, pessoal? E a gente vai dar um respawn em um outro lugar. Realmente não é um jogo fácil, os boots não são fáceis de matar, tá? Eles são bem agressivos, eles andam em grupo. Por exemplo, vocês acabaram de ver ali, eu matei três boots ali e tinha mais três para me matar, sendo que haviam subido mais dois, então eu devia estar rodeado ali pelo menos com seis boots, tá? Então é bem difícil. Às vezes no mapa vai estar respawnando essas caixas aqui de suprimento, ó. Nessas caixas você vai encontrar armas, como a gente acabou de achar na sorte, tá? A gente vai achar roupa e comida. Beleza, a gente achou uma arma, mas a gente não achou munição. Mas tudo bem. Para nós usar uma dessas comidas, por exemplo, a gente está com fome, com sede ali, ó, 99 de 99. Não necessariamente precisa usar agora, tá, pessoal? Mas pode usar. Ai, meu Deus do céu, porra, eu não vou conseguir gravar um vídeo, mano. Tá de sacanagem.
Ah, acabou minha munição. Ah, e já tomei nas costas. É, pessoal, é bem difícil o jogo, tá? Não é muito fácil não. Quem pensa assim, ah, é boot, é fácil de matar. Não é muito fácil não, pessoal. Caraca, olha ali, tem três boot, mano, vindo. Ah, ele não vai subir a escada, vai. Ah, morri de novo. Morri. Morri. Ah, mano, acabou a bala bem na hora. Só tinha dois tiros também. É, pessoal, esse tutorial tá sendo um pouco complicado de dar, de mostrar pra vocês, mas vamos lá, vamos seguir aqui. Vamos dar respawn novamente em outro lugar, aleatório. Olha, eu dei respawn bem próximo de eu morrer. Vamos voltar lá. Vamos voltar já com a faca na mão aqui. Um dos boots estavam com a mochila. Eu quero tentar pegar a mochila dele. Eu pude reparar que um deles estava com a mochila. Ah, mas também é sacanagem. Poxa, a pistola veio pra mim na caixa de... Ah, e olha lá. Ah, é tu que tá com a mochila? Nossa, tá dando muito ping pro seu servidor americano. Bom, mas consegui matar. Aqui, ó, em Take All, se nós clicarmos, a gente vai pegar tudo de uma vez só do boot, viu, pessoal? Isso é bom, ajuda nós. Essa calça aqui tem 4 slots, vamos pegar ela já. Vamos voltar lá na garagem onde eu matei os outros boot. Que tinha um loot bom ali pra nós ali. Daqueles boots que a gente acabou matando. Um deles está aqui. Tinha uma 12 automática. Ah, esse acho que era o meu corpo. É, esse era o meu corpo. Onde é que eu matei os outros dois? Nossa, os outros dois caíram aqui pra baixo. Bom, eu vou pegar essa sniper aqui. Eu não gosto muito dela, mas eu vou pegar pra dar uma jogada. Aqui a gente tem mais uma garrafa de vodka. A vodka é muito bom pra nós fazermos a cura, como eu falei. E agora aqui, pessoal, eu vou ensinar vocês a fazerem a mochila, tá? Que é outro item que vocês vão precisar logo de começo. A mochila, pessoal, é muito fácil de fazer também. Nós vamos precisar dos seguintes itens. Nós vamos precisar de uma corda e de dois panos. Conseguindo a corda e os dois paninhos, a gente vai vir aqui, ó, em equipamento e vai... A gente precisa de mais um pano. Vamos pegar mais um pano. Vamos rasgar aqui, ó, a roupa de um desses boots. Pronto. A gente já conseguiu aqui os quatro panos e a corda. A gente vai clicar em craft e a gente vai fazer a nossa primeira mochila, tá? Vamos lá, fazer a mochila, fazendo a mochila. Óbvio que eu não vou usar essa mochila que a gente está fazendo porque a gente está com um slot muito maior do que essa mochila que a gente vai fazer, mas vocês vão mais ou menos vocês vão ter a noção, tá? Bom, ela tá aqui. A gente precisa da corda e do pano para fazer a mochila. Para se alimentar e beber, a gente vai pegar a bebida, vai botar no slot de comida, no slot superior, do lado de baixo, e a comida a mesma coisa. A gente vai apertar o 4, que é onde está o item selecionado. A gente, com o botão de disparo, a gente vai ficar segurando e ele vai se alimentar. Mesma coisa a gente vai fazer com o número 5, que é o da comida, tá? Vamos lá. Bom, pessoal, a gente está mais próximo aqui, ó, da safe zone, a safe zone do alto. E é lá que a gente vai agora, tá, pessoal? Quando eu estiver chegando lá, quando eu estiver chegando ali na safe zone, a gente volta, eu volto com o vídeo.
Bom, pessoal, estamos chegando aqui na Safe Zone e eu vou demonstrar uma coisa para vocês, tá? Quando vocês estiverem chegando na Safe Zone, que são esses círculos em verde, tá? Ela é demarcada por esta bandeira vermelhinha, tá? Esta bandeirinha significa que você estando do lado de dentro, você está salvo, você não pode matar e não pode morrer, e estando do lado de fora, você está em perigo. Isso é, do lado direito, embaixo da nossa tela, vai ser marcado por aquele ícone vermelho com o desenho de uma pistola com um risco no centro, que isso é mostrando que você não pode usar arma de fogo aqui dentro. Lógico, se eu puxar minha arma aqui, eu vou poder dar tiro, atirar, mas isso não vai acontecer. Eu não vou conseguir matar nenhum player e eu também não vou ser alvejado por nenhum disparo, tá, pessoal? Aqui na Safe Zone eu vou estar mostrando para vocês agora como se faz para comprar e vender itens. Então vamos ali nela ali então. A gente está chegando aqui nela. Essa Safe Zone aqui eu acho que eu vim uma ou duas vezes só. Não tenho muito conhecimento, mas são todas iguais. Bom, no mercante da direita aqui, pessoal, a gente vai conseguir vender os nossos itens básicos, que são eles: isqueiro, relógio, comida, bebida. É tudo aquilo que não é tão essencial assim para nós, tá? Toda vez que nós vender o item, a gente vai ficar com esse dinheirinho aqui, tá? Cada item aqui está demarcando o valor que você pode vender ele, tá? E ao lado, no centro aqui, ó, aonde tem o coraçãozinho, a gente vai poder comprar os itens de cura, tá? E embaixo, os itens e ferramentas, que é para nós poder fazer a construção da nossa base, que é o machado, o martelo e o serrote. Todos esses itens aqui a gente acha espalhados pelo mapa, tá, pessoal? E um item muito importante para vocês iniciantes que eu não encontrei nessa play é esse rádio aqui, pessoal, no valor de 7 mil. Esse rádio você encontra em spawn espalhado pelo mapa, encontra no corpo de boot, tá? Encontra em missões ou você pode comprar aqui. Para que serve esse rádio? Esse rádio você deixa ele aqui no seu inventário, tá? Aqui embaixo. Que toda vez que você se aproximar de um boot, esse rádio ele vai tocar. E assim você vai saber que tem boots próximos de você e você tem que ficar atento. No mercante da esquerda, a gente vai ter aqui vendas e compras de arma, tá? É onde eu posso vir aqui e vender as minhas armas e eu também posso vender as minhas munições. Como é que eu faço para mim vender as munições? Eu preciso empilhar as caixas até formar 100 munições. Empilhando 100 munições, eu já posso estar fazendo a venda da munição, tá? Caso você queira dropar uma quantidade específica de munição para o seu amigo, basta você clicar com o botão direito e vir em split. Aqui vai abrir essa janela. Eu quero separar, por exemplo, 28 munição da minha caixa. Ela vai ser dividida, ó, tá vendo? Uma caixa vai ficar com 28 e a outra com 30. Assim você arrasta para o seu colega que está próximo precisando de munição. Para você ajudar ele. Para unir as munição, basta tem duas formas. Ou você arrasta a caixa uma para cima da outra, ou você aperta com o botão direito e vai stake all. Ele vai empilhar todos os seus itens espalhados no inventário. Aqui nesse mercante, a gente vai poder comprar caixas de munição de diversos valores, incluindo granada. A gente vai comprar fecha. Quer fechar? A gente vai comprar as armas, tá? Entre elas pistola, a SMG e fuzil leve e fuzil pesado. Também tem shotguns, 12 e snipers, tá? E acessórios como lanterna, extensor de munição e miras. Por enquanto a gente tem só essas três miras aqui, mas vai vir mais mira, tá, pessoal? Fica tranquilo. Todas essas armas que estão aqui que você compra de 2 a 150 mil. As 150 mil, elas têm espalhada pelo mapa, tá, pessoal? E também dropa em missões. Do lado esquerdo, aqui, ó, em storage ou aqui nos armários, tá? Você pode botar todos os itens que você quer guardar aqui, que aqui ninguém vai ter acesso, tá? Que é um inventário global seu, apenas seu. Ninguém vai ter acesso aos itens que você vai guardar aqui nesse storage, tá, pessoal? Então eu acho que é isso. Eu acho que eu não esqueci de falar nada
do jogo. Acho que eu falei tudo essencial para você estar começando. Caso faltou alguma coisa, comentem aí embaixo. Caso você tiver alguma dúvida, pergunte aí nos comentários, tá, pessoal? Pode perguntar à vontade, não tem problema. O capítulo 2 desse vídeo, eu vou estar ensinando vocês a fazer uma construção básica de casa, tá? Uma construção básica de uma shelter, que seriam esse quadrado aqui, ó, com porta, parede e telhado, para vocês estarem guardando os itens de vocês, tá? É o próximo vídeo da série. E o terceiro eu vou estar entrando em missões fáceis e difíceis, para mostrar para vocês como funcionam as missões, o que que dropa, o que que não dropa, o que que pode vir, o que que não pode vir, e assim por diante, tá? Então, obrigado àqueles que acompanharam o vídeo até aqui, obrigado àqueles que se inscreveram lá na página do Facebook, obrigado àqueles que curtiram o vídeo aqui do YouTube. Até a próxima, um grande abraço do anjo, até a próxima, fui!